Pô, cara, que fome. Acabei de ter 5 aulas seguidas. Chato, hein, cara? Pô, amigo, infelizmente não tem nenhuma lanchonete aqui perto. Tem sim, gente. Tem? Tem, a Faculantes. Onde é? Aqui mesmo, na faculdade. Pô, bora lá. Demorou. Me chama que eu vou. Faculantes. Dando aula de qualidade. A Livraria Livrede vem trazendo um conceito moderno em relações com clientes, inovações tecnológicas, sem perder a simplicidade de uma clássica livraria. Buscando ter o melhor acesso aos moradores do bairro, com promoções em datas comemorativas, cartão fidelidade. Vem trazendo um conceito de salas novas com jogos 3D, e buscando ter vários livros de vários gêneros, e não só de um gênero só. Livrede, onde a imaginação não tem fim.